Ajuda, bebê! BD. Aqui, BD. Ajuda aqui, bebê! Ah!
BD, preciso de ajuda. BD, sua ajuda cairia bem aqui. Oh, BD, ali dentro. O que é isso, BD1? O pobre Boglin foi morto. Será que estava defendendo a família? Não é fácil encontrar uma coisa que foi escondida do Império. Não, não é. Mas nós achamos você. É, bem perto de morrer. Eu vacilei e acabei me entregando. Eu levei a Inquisição até mim. Gris e eu também nos culpávamos. A gente ficou rodando depois que as pistas nos levaram de um beco sem saída para outro. E de um susto para outro pior também. Erros acontecem. Só dá para tentar aprender e continuar. É... Eu acho que sim. Quieto. Muito quieto. Pra onde agora? Kashyyyk, lar dos Wookiees. Sabe, você nunca me contou como virou uma Jedi. Eu fui descoberta por um buscador quando era bem pequena. Ele me levou para treinar no templo. Ah, sim. Buscadores. Eles são excepcionais. Disso não tenho dúvida. Você não faz ideia do que é um buscador, né? Nenhuma. Eles buscam coisas? Sim. Eles eram Jedi enviados para encontrar jovens sensitivos à força. Como os daquele Holocron. Eu era uma buscadora. Oh, oh. Você sabe o que isso significa? Eu não descobri o caos, se é isso que tá pensando. Não, significa que eu sou um também. Acho que sim. Isso aí. Buscador Gris. Hora de pousar. Sobe aqui.
Quando quiser ir, é só falar. Eu vou estar bem aqui. Choice e Keimari fizeram um mapa de seu ponto de encontro com o Tarfon. Mari disse que foram derrotados. Não achei que estivesse tão ruim assim. Está sempre muito ruim com o Império. Mas a sua missão ainda tem uma chance. Vou dar um jeito de ajudar. Você fez mais do que podia. Obrigada, Cal.
BD! Você me cansa. Thank you.
Vamos lá, BD. Quer dar uma olhada? O que é isso, BD-1? Tô meio fraco, BD. Cal, tá me ouvindo? A série me deu sua frequência. Mari, você tá bem? Tô bem. Diferentemente de muitos outros. A Miriana deu as coordenadas pro encontro? Sim, eu tô a caminho. Ótimo. Estamos chegando agora, mas não podemos ficar muito. O Império tá atrás da gente. Eu chego aí assim que puder. Fica perto, BD. Eles parecem rápido. Entendi, BD. Deixa eu ver. Sempre achando coisas. Mandou bem. Te achei, doutor. Tô de olho em você. Hum?
Senhor. Você já era. Fraco. Você não vai me vencer. Tem mais vindo. Desiste logo, traidor. BD, preciso de ajuda. Não é o bastante pra me derrubar. Comparar seus ataques. Você é bem ágil. Eu vou acessar. Valeu. BD. Pode me ajudar aqui? Valeu pela ajuda. Mari, você tá aí? Tô quase na Terra das Sombras, nos destroços de um andador. O Thor conseguiu derrubar um enquanto... O botão foi abatido. Ele está se esquivando. Alguém atira... Deixa eu ver. Aí, BD, dá uma olhada. Tá legal, BD. O que que é?
na sombra. Esse cheiro... O que é isso? Nossa! A floresta toda tá viva. Vamos nessa. Tomara que não assustem o Gris.
preciso de ajuda! Todo mundo, voltem! A gente vai cobrir! Alguma coisa interessante? Assim antes? Eu também não. Que bom que te achei, BD. Bem, BD. BD, ajuda, por favor. Segura aí. É ali que devíamos encontrar o Tarfo. Estão indo bem, não estão? Thank you.
Valeu, BD. Essas árvores. Eu sinto a força ao redor desse lugar. Que bom que veio. Esse é o chefe Tarfo. Tô numa missão do mestre Eno Cordova. Ele estava atrás de um artefato Zefo, que pode ser a salvação do Jedi. Cordova encontrou sabedoria no topo da árvore original. Devia buscar respostas lá. É imensa. Não faço ideia de onde começar. Talvez ache um caminho através do complexo de raízes. Mas está quase tudo inundado. Precisa do respirador. Valeu. O que vocês vão fazer agora? O que dá pra fazer? Continuar lutando. Boa sorte. Espero vê-los de novo. Que se abrigou aqui, lamentando a perda de um ancião. Thank you.
que é, BD? BD1. Estimulante. Nem o Tarfo conseguiria manter eles longe. Eles não vão parar até exterminar todo mundo.
Essas coisas me dão arrepio. Palavras fortes vindas de você. Jogar um estimulante? Tô melhor. Indicação da posição do General Wook. Avance.